tomar banho, comer e dormir. Tomar banho, comer e dormir. Não. Desce daí, Levi! Ô, menino! Só dá sem contar do mim mesmo. Vou levar você pra casa. Tá bem muito longe a casa desse pirralho. É porque tá perrinhando demais aqui, macho. Olha pra aí! Não é isso, meu. Não é que a minha vida. Já caiu, foi? Ei! É? Leite! Oi! Tu já caiu, foi? Não, deve estar junto. Tá, isso tá, tá. Tá não, né? Tá, abaixa a porta do meu lugar. Hã? Não, falando, mandando vir aqui abaixo pra nós jogar também. Tem mesmo. É verdade. Eu tenho falando mulher, pra onde mulher, pra onde se vai? O celular. Painha! Já. Cadê o drama? Eu peguei nenhum ainda. Já que é tu correr, né? É. Fala, feio. Eu vou entrar lá. Olha! Um ali, olha. Eu acho. Não vai. Eita, misura, lá vem uns caras com carro. Corre, Toninho. Ô, Cláudia. Oi. É, Vila, tá apresentando, tem um pedacinho de cebola aí. Hã? Vila, tá apresentando, tem um pedacinho de cebola. Vem. Cebola, acho que tem, eu acho. Derrota. Eita, eu morri. Foi esse também, foi? 50. Coito, eu acho que não tem, não. Coito, eu não tenho, não. Só tem cebola. Coito, não tem, não, Vila. Só tem cebola. Pode ser. Pode ser, Cláudia. Cebola. Chegou, vô? Tu tá jogando ainda? Ah, eu não morri. Morreu ainda não? Não. Quem me salvou, hein? Eu tô com um papel da rua. Quase, o negócio de ficar. Foi tu que salvou eu, foi? Não.
Miserda! Que cão! Puta pariga! Vou pegar aqui. Não tá sentindo, né? Acho que eu vou morrer agora. Cadê o branco? Não, moto só quente. O sol tá quente. Oi. Chega! Ah, outra olhada. Rodou? Hã? Rodou, tá jogando? Alguém me salvou. É que tá, velho. Eu sou lá em casa, eu vou pegar, vou pegar. Tá bonito. Internet bugou. Eu vou esquentar a carne ali. Essa porra bugou. Tu tá correndo mais não? Eu estou, tá, tô, mas a internet tá vermelha, bugou. A minha tá não. Tá correndo mais não? Eu estou, tá, tô, mas a internet tá vermelha, bugou. A minha tá não.
Então, mano, você joga um emulado, escuta jogo assim, nossa. Ih, o jogo tá bugadão. Deixa eu ver essa coisa. Ah, não, tá travando no YouTube. Ó, cadê os caras? Não tô vendo. Ah, tô ali. Foge, mano. Foge, foge. Os caras batiram aqui, a gente nem vê. A internet já caiu, cara. Eu acho que a minha conexão, eu acho que é. Pode ser, não. Já tá 80, 15, cara. Tá bom, 77. Vai lá pro navio, lá pro navio que dá pra salvar lá, não foi ninguém pra lá. Isso.
Fala, filho. Quem? Fala, filho. Quem? Só pode morando. Só morango e bacuri. Vai, caramba, sai, gelo. Ferrou, mano. Vai, volta pra trás. Ih, não tem problema, gente. Vamos ficar pra cá, não. Squad aqui, chegou pelo squad aqui. É, tem um squad ali. Eu vi. Peguei um maço. Inimigo à vista. Na minha frente, eu fundi o som. Tá, por favor, lá onde eu marquei lá. Lá no coração, ó. Vamos ver o que tem nesse loot aqui. Cara, mano, porque esse carro não dá ré. Tá burgado aí, não dá ré não. Ixi, bicho, onde está aí? De carrossel ali, ó. Atrás de carrossel. Tem que ir lá, vai lá dois também. Vai lá ali, pessoal. Tentar ir lá, correndo mesmo. Tomara que dê pra pegar. Mas é, faz isso. Não dá pra comer a fura, eu nunca perdi fome. Aham. Tem gelo não. Tô com 200 moedas só. Eu tô salvando aqui, mano. Tô salvando aqui. Eu vou tentar, cara. Não tem gelo. Beleza. Acho que vai dar pra salvar assim, acho que não vai ter ninguém por aí não. Tem nada, mas já foi já. Já era. Olha, tá pegando dois. Mano. Pega, tem dois só, mano, tem que sair daqui, ó. Nossa. Dá pra você sair daí? Eu acho que dá. Ah, já passaram aqui, eu tenho que sair fora. Ó, tem gente levantando aí no coração da frente aí, ó. Parou, tem dois picos só. Mas dá pra você sair. Ah, dá sim, dá sim, dá sim. Ih, será que dá mesmo? Tá, tem dois kits. Tá tranquilo. Tá, foi. É isso. Esse aí na frente aí, ó. Aqui na frente? Inimigo à vista. É. Subindo aí. Ele foi. Ah, acho que ele foi embora.
Ah, não. Ah, engasgou, velho. Carai! É só não, ele? É só ele. Não, tem mais, tem mais. É um squad, eu tô vendo dois. Três, é um squad, é um squad. É. Fica aí mesmo, fica aí mesmo. Você tá trocando com outro, mano. Vai sair com o Ramon aí. Olha lá, não tá saindo gelo, velho. Que bagulho mentiroso. Carai. Os caras me vê, viado. Ah, tá bom. Tá só dois. Vou chamar você de novo aí. Que
Yeah.